Estamos aqui aí, pessoal, com essa Phaser 150 com esse barulho no motor. Então a gente vai ver o que foi que aconteceu, beleza? Vamos desmontar e ver. Essa cortada de giga, galera, pra ver se já tava fumaçando. O batido. Então vamos desmontar pra ver o que foi. Então aqui tá o pistão, galera, ó. Da Phaser 150, que tava com aquele barulho no motor, canicou. Você visualiza a saia como tá bastante arranhada. Então é isso aí. Vamos aqui já remover mais junta antiga, fizemos toda a limpeza, vamos lubrificar e começar a montar. Vamos também substituir a corrente de comando, que está gasta. A moto já está quase com, acho que ou ela está com 70 ou é 70 e poucos mil rodados. Ainda é original. Então tá aqui o cilindro. Vamos fazer a montagem e começar a montar o motor dela. Finalizei o motorzinho dela agora, galera, ó. Primeira partida, o motor já está lubrificando, ó. Vocês visualizam que ela já parou o barulho. Ó. Primeira partida. Removi esse parafusinho aqui, já está lubrificando, ó. Já desceu o óleo. Então sempre que fazer um motor de qualquer motocicleta, vê se está lubrificando. Quando ela está fria, né? Está aquecendo. Para ela aquecer mais um pouquinho. Um pouquinho acelerado, é normal. Primeira partida. Verifica aí, né? Motorzinho bem calado. Verifica aí o motorzinho bem calado. Para ela aquecer. Ela aquecer um pouquinho. Motorzinho bem caladinho, ó. É isso, galera. Se gostou, curte, compartilha, inscreve no canal, aumenta o like. Até o próximo vídeo.